Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Então, é, teve o um campeonato ontem. Eu queria muito agradecer a torcida de vocês. Teve muita gente que tava apoiando a gente lá, que tava torcendo pra gente. Não foi dessa vez que a gente levou o campeonato. Eu acho que. A maior parte foi por minha causa, se inspira? Eu já vou explicar porquê, mas assim, queria parabenizar o Monin, o time do Monin, que jogou pra caramba. Eles ficaram em segundo lugar. E parabenizar também os gringos, né? Que jogaram e ficaram em primeiro lugar. Os caras ganharam da gente, né, mano? Mas cara, eu tenho total noção de que eu afundei o time nesse campeonato. E assim, não querendo dar desculpa, mas eu vou explicar pra vocês o que aconteceu. Eu também queria agradecer o convite aí da Activision. Queria agradecer a organização da Web. Caralho, toda vez eu erro o um nome, velho. <laughs> Webidia, Webidia. Que é a galera que tá organizando o campeonato. E, cara, é muito bom jogar campeonato. Eu tô começando a acostumar. Dessa vez parece que eu não fiquei tão nervoso igual da outra vez. Mas, cara, deu tanta coisa errada que vocês não tem noção, velho. Ou foi coisa errada, atrás de coisa errada. Primeiro, eu fiquei um mês sem jogar Warzone. Eu fiquei jogando Cold War, upando as armas e pegando a Dark Matter, certo? Tudo bem. Quando eu terminei a Dark Matter, eu tinha mais ou menos uma semana para poder treinar, saca? Eu pensei, cara, uma semana, beleza, eu devo conseguir treinar um pouco aí, devo conseguir voltar mais ou menos jogar o que eu jogava, né? Aí o que acontece? Lançou a temporada nova do Warzone, do, do Cold War, né? O que que eu pensei com a minha linda cabecinha? Pensei, uai, Trios, o campeonato, né? Temporada nova. Tem um mapa novo que é Trios. Vai ser no mapa novo, né, porra? Porra, os caras os cara lançaram um, um mapa novo aqui. Vão fazer o campeonato no mapa novo pra gerar engajamento e tudo mais, né? O que que eu fiz? Fiquei a semana inteira treinando só no mapa novo. Só no mapa novo. Mano, eu tava craque já no mapa. Vocês não tem noção. Final de semana passado, eu tava jogando sozinho. Mano, eu tava jogando sozinho ganhando as partidas. Sozinho, velho. Eu entendi como que funciona o mapa. Eu tava com o MAC 10 upada. Tava jogando com a sniper nova, tava dando certo. Que é a, a Pelinton. Mano, tava tudo certo. Chegou ontem no dia do campeonato, porque, tipo assim, nas regras não, não tava falando qual que ia ser o mapa, saca? Não tinha isso nas regras. Então eu assumi que seria o um mapa novo. Chegou ontem, na hora do campeonato, os caras, pá, é o mapa velho. A hora que eu ouvi isso, eu falei, nossa. Aí fudeu, velho. Aí fudeu. Tinha só um mês e meio que eu não jogava no mapa, no mapa antigo. E, tipo assim, é totalmente diferente. O mapa antigo do mapa novo não tem nada a ver uma coisa com a outra, saca? Então, aí eu já tava levemente fudido. Já começou aí. Já começou a dar errado aí. Quando botaram o mapa antigo, né? Beleza, falei, não, talvez dê certo. Porque eu treinei no mapa novo, lá é mais frenético um pouco. Se eu for lá e jogar. Tiver com a mira boa e tal, aí vai dar certo, né? Mano, eu tentei jogar de Pelinton... e a Pelinton é uma desgraça. <laughs> eu, eu fiquei a semana inteira. Treinando com a Pelinton. E ela é uma desgraça no outro mapa. Tipo, no mapa pequeno até que vai. Ainda dá para usar ela, saca? Agora, no outro mapa, mano. O, o flint dessa sniper é tão absurdo. Que mesmo depois dos caras adicionarem um, um silenciador novo que eles colocaram. Mano, você tá mirando no maluco aqui, ó. Se ele der. Se ele olhar para você. Se ele der qualquer tipo de tiro em você, sua mira faz assim, ó. Uh, uh, uh. Sua mira vai lá em cima, se não consegue acertar ele. Aconteceu que eu joguei mal, entendeu? Não consegui fazer as paradas que eu faço normalmente. Eu acho que foi porque eu realmente fiquei um mês sem jogar o Warzone. Não deu tempo de eu treinar tanto assim. Eu treinei um, uma de uma a duas horas por dia durante a semana, entendeu? Mas aí não deu tempo de eu treinar então tipo assim eu fiquei extremamente insatisfeito com o meu, meu desempenho no campeonato nossa eu joguei muito mal aí tipo na metade do campeonato eu desisti de usar a pele então puxei a car só que também não tava conseguindo jogar de car puxei a spr para distância e aí mandei umas balinhas assim mas cara foi pouquíssima coisa eu acho que não dá nem para mostrar aqui para vocês uns uns highlights umas paradas assim de tão pouco que eu fiz, entendeu? E aí, tipo, assim, essa parte já é totalmente minha culpa, saca? De eu ter tido um desempenho ruim no, no campeonato, porque realmente faltou treino da minha parte, faltou informação também de saber qual que era o mapa que ia rolar, porque eu tava totalmente despreparado, né? E aí, novamente, os caras jogaram pra caramba o GPG e o Legacy. Inclusive, sigam eles aí nas redes sociais GPG e o Legacy, é GPG mesmo, G -E -P -E G -E. Entendeu? E o Legacy é Legacyzinho com um no final. Segue os caras aí que os caras são uns monstros. Os caras me carregaram de uma forma que vocês não tem noção, velho. Aí vocês pensam, ah, foi isso que aconteceu então, né? O Corvo jogou mal e afundou o time. Não foi. Não foi por isso que a gente perdeu, não, mano. Ô, <laughs> oh, se eu contar pra vocês, vocês nem acreditam, velho. A gente tomou tanto Ghost, mas tanto Ghost. Pra quem não sabe o que é Ghost, Ghost é o seguinte... Você tá lá fazendo sua livezinha assim, de boa, né? Tô aqui jogando... Aí vem o, o meninão, o meninão bonito... Pega e fala assim... Hum... Eu, vou, eu tô na mesma partida que esse cara... Eu vou olhar onde que ele tá... E o cara vai lá olhando sua tela... E vai lá onde você tá... Te pega desprevenido, porque ele tem... Muita informação sobre o seu time... Ele tem todas as informações do seu time... Ele te pega desprevenido, vai lá e te mata. Pra quê? Pra falar os outros. Ai, eu matei o Legacy e o GPG. Gente, vocês não tem noção. ou oh, tinha um time. Não, tinha dois times, eu acho. Todas as partidas que a gente jogou, a gente trombava os caras duas, três vezes. Todas as partidas. O mesmo time. O mesmo. Cara, eu nunca tomei tanto Ghost na minha vida, velho. Talvez. Talvez eu até tenha jogado mal por causa disso. Porque eu já tava ruim. Ainda vem uns caras. E toda hora eu toda hora eu morri pelas costas. Eu não sei como, velho. Toda hora a gente tomava third party. Vinha dois times assim, ó. Um de cada lado. Dois times em cima da gente. Plau. Ou oh, teve uma partida. Quem tava na live viu. Teve uma partida que a gente jogou. Que a gente caiu Superstore, certo? Aí a gente conseguiu sobreviver, Superstore. A gente foi pro Burger King, lá do lado do Superstore. Mano, foi quase que a partida inteira no Burger King. Partida inteira. Eu, eu morri, tomei bala de uns caras que tava de loadout já vindo do Superstore, morri. Ficou o Legacy e o GPG. Mano, os dois no, no Burger King e vinha time. E vinha time. Mano, vinha time, aí eles matavam e morriam. Morriu o Legacy. Aí ficava o GPG. Aí vinha uns dois times no GPG, aí o GPG matava. Aí vinha o Legacy e morria o GPG e ficava o Legacy. E vinha mais uns dois times e o Legacy morria e voltava o GPG. Mano, vocês não tem noção do tanto de time que veio nessa porra desse Burger King, velho. E a gente foi embora do Burger King. E os carrinhos voltando pro. pro Burger King lá, cara. Todo mundo indo atrás da gente. Aí é foda, né? Porque brasileiro é filho da puta, mano. O tanto que os caras atrapalharam a gente nesse campeonato, vocês têm noção. Os caras, ao invés de jogar o jogo normal, não, não vai jogar o jogo normal, não. Vai ter que ir lá e tem que tryhardar pra matar a gente, né? Não, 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 pode jogar o jogo normal. Então, a gente foi extremamente sabotado aí pelos brasileiros. Infelizmente, eu não sei qual que é o tesão que os caras têm de ficar matando gente famosa, como se a gente fosse imortal, né? Os caras veem galera assim que joga bem e falam, nossa, ai, eu te matei, você é um lixo, Aí foi basicamente isso. A gente passou perrengue o campeonato inteiro. Teve uma hora que a gente teve que encerrar a live e abrir de, in... abrir de novo com um delay monstruoso. Porque a gente já tava com um delay na live. A gente teve que abrir com um delay assim. Mano, absurdo, saca? Cinco minutos de delay para ver se a gente conseguia jogar. A gente conseguiu jogar melhor depois, mas a gente já tava assim totalmente estressado, totalmente fudido da cabeça e a gente não conseguiu pegar umas partidas muito boas depois, não. Continuamos tomando Ghost, inclusive, mesmo com delay alto. E foi isso, cara. Tipo assim, juntou um monte de fatores e aí acabou que a gente não conseguiu fazer nada, saca? Mas, cara. Pela gameplay que a gente teve, a gente até que jogou bem. Os meninos, né? Eu, no caso, joguei mal pra caralho. Mas os meninos jogaram muito bem, véi. Ou oh, vocês não tem noção. Sabe quando, sabe quando você pega aquelas partidas que dá tudo errado? Mas tudo dando errado, assim, ó, dando errado, dando errado, dando errado. Foi assim o campeonato inteiro. A gente não teve nenhuma, nenhuma, uma, uma partida que dá tudo certo, que você cai safe, que você consegue matar muito, que você pega o loadout cedo, que ninguém morre, que fica todo mundo tranquilo, assim, jogando de boa, se splita, dá certo. Não teve nenhuma partida que foi assim. Todas as partidas deu merda do início ao fim. E mesmo assim a gente conseguiu pegar uma colocação no, no campeonato, né? Então assim, eu acho que apesar de tudo isso, a gente acabou jogando bem, né? Se for levar em consideração todo todas as coisas que atrapalharam a gente. E, manos, é isso aí, foi isso que aconteceu. Acompanhem as lives, viu? Acompanhem as lives na Twitch, é twitch.tv/corvoa, e é nós em breve vai ter um videozinho muito especial aqui, mostrando meu novo presentinho de Natal. Fiquem ligados aí, deve sair essa semana. É isso. Muito obrigado aí pela força de vocês. Não foi dessa vez, mas nem sempre dá pra ganhar, né? Nem sempre você ganha. E é isso aí. Tamo junto demais. Valeu. Falou. E fui.